E beleza, pessoal, aqui é o Drax, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, a gente tá continuando aqui a... Eita, caiu, porra. Continuando aqui a nossa série. Ai, sobe. Caralho. Continuando aqui nossa série. Beleza, ai. Só que eu morri. Vou mostrar lá o buraco que fez. Aí eu caí, eu tava com um quadradinho de vida, sabe? Aí eu morri. Aí eu vim parar aqui. Aí o Minecraft crashou. Aí acho que eu perdi os itens, né? Tá lá a casa suada ali. Depois ali tem a ravina. Caralho. Ai, porra, caralho. Nossa, velho. Venha. Eu botei um pedaço de terra na porta da minha casa. Minha casa tá com a espinha agora. Cadê ele? Oi, tio. Nesse episódio, galera, eu tô querendo. Ai, corre, porra. Caralho. Eu vou ver. Que é isso? Olha, massa. Eu vou ver se eu faço aí a sala de alquimia aqui nessa minha casa. Uns bagulho de poção, sabe? Eu caí aqui, ó. As coisas tá aí ainda. Aí eu caí, ó. Porra, perdi muita coisa, né? Cadê minhas espadas, meu bagulho? Ai, caralho. Esse bicho não, velho. Não, peraí, tio, peraí. Relaxa. Só porra, caralho. Relaxa, bota o tapa aqui, ó. Eita, assusta a porra. Porra, velho, perdi nas espadas, ainda bem que eu tenho aqui. Venha, vá. Dá uma espadada assim em você. Deixa eu pegar um danone aqui. Pronto. Perdi tudo, velho. Ou não, acho que era só isso aqui mesmo que eu tava. Meu, eu quero fazer um bagulho da alquimia. Cadê as poção? Essa parada aqui que eu quero fazer. Um bagulho de fazer poção. Que eu não sei o nome, essa aqui. Ixi, vai me convencendo. E eu não tenho. Agora, beleza, vamos ver outra coisa. Beleza, galera? Nesse episódio a gente vai fazer a nossa fazenda instantânea, beleza? A gente vai precisar disso daí que eu tô mostrando, beleza? Então vamos lá. Primeiro, esses tijolos de pedra. Vou cozinhar as pedras aqui. Mas primeiro eu vou pegar aqui madeira. Eu vou ver logo aqui onde é que eu vou fazer essa fazenda pra mim já tirar as árvores desse lugar. Caralho, o bicho tá atrás de mim mesmo. Que já. Pô, não. Cai, morre. Aí, caralho. Tem que ser no lugar reto. Aqui tá massa. Eu acho que aqui dá. Ou não, é? Não, aqui dá. Vou fazer assim, ó. Eu vou tirar esses desníveis de terra aqui para deixar reto assim. Eu vou preencher aquele buraco ali. Vou botar lá e vai dar. Vai ficar massa. Eu acho que vai dar, né? Só vou fazer um teste aqui rapidão, galera, pra ver o tamanho da fazenda. Beleza, galera? Vou ter aqui. E o tamanho é 15 por 9. É grande. Vamos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então esse daqui até aqui é grande, essa merda, essa parada é grande. E eu vou precisar pra fazer essa parada aqui, ó, bloco de redstone, então você aqui é um louco. Vou pegar um danone aqui. Atrás de redstone. Pior que nem ferro tem, né? Mas vamos lá, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aqui certinho. E até lá, eu vou precisar de uma pá pra fazer isso aqui. Aí eu vou lá minerar agora, beleza, galera? E já volto aí pra mostrar pra vocês o que eu vou achando no caminho. Por enquanto aqui só tem carvão. Beleza, já tô pronto aqui, deixa eu só comer. Já tô com as tochas ali. Picareta, pá. Vou guardar umas coisas aqui que não precisa. Pra eu levar. Mano, esse... É, esqueci o nome desse bicho, velho. Aquele bicho que eu se bati ali quando caí. Ele tá me seguindo. Eu tô ligado que é a camada. Vamos lá. Vamos se arriscar nessa parada aí, até lá embaixo. Por enquanto aqui só algumas coisinhas desses de diamante. Aqui alguns cobres e ferro. Porra, filho da puta. Por isso que eu só gosto de jogar no piso, velho. Quer saber de uma coisa? Vai tomar no cu. Eu vou jogar no piso, foi essa porra. Que eu odeio morrer de stone agora que eu não preciso de minério, eu preciso da redstone. Eu tenho que pegar, não vou separar por causa de um creeper. Ah, eu vou lá na... Não, vou aqui mesmo. Pô, não é aqui não. Mano, cadê minha espada? Ah, se fuder. Minha espada aqui é o principal, su... Vai se arrumar. Oh, caralho. Beleza, galera, cheguei aqui. Na redstone... Ai, caiu, porra. Na redstone, beleza. Até que fim, né? Peguei até uma picareta de ferro aqui, vamos ver se dá 9.
9 certinho, caralho. Tem mais não? Tem, cabeça. Mas vai dar pra gente fazer aqui nossa fazenda. Instantânea é a fazenda. Instantânea. Já peguei 500 mil tipos de minério aqui. Agora eu vou voltar lá pra casa, né? Pra... quero ver se eu vou chegar lá, né? Então, vamos lá, chegar lá, eu volto aqui pra voltar. Cheguei aqui, galera, então. E o pior é quando tá quase... eu perdi um monte de minério desse. Que eu morri na caída, uma... tipo aqui, tava coisa assim. Pá. Aí caí, era alto, perdi o meu XP todo, velho. Dá pra tentar nível 50 mil. Carvão que se pega. Vamos ver se eu boto mais algumas paradas aqui pra queimar, né? Enquanto a gente vai fazer lá a nossa... coisa. É, vamos fazer aqui um bloco. Na verdade, precisava de 10, hein? Instantes. Aqui, a gente vai precisar desse. Esse aqui, esse aqui. Olha. Aham. Só vou fazer um de ouro. Ou um de ferro, porque eu posso usar 8 vezes. Mas como eu não tenho diamante, né? Eu vou fazer um de ferro mesmo. Deixa eu botar pra derreter o ferro aqui. Cadê o ferro? Aqui. Sai, cara. Botar pra derreter o ferro pra gente fazer. Olha. Deixa eu botar. E a outra. Tá bacana. Eu vou botar o bloco pra ver. Não, vou botar carne. Beleza. Vamos ver aqui. São quantos? 3. Não, eu precisava de ovelha. Na moral. Ovelha era bom agora, né? Vamos fazer pelo menos uma cama. Tá, vamos ali. Tá. Puta, eu tenho que... fazer uma pá aqui. Pra mim já ir adiantando ali a parada. Puta, não tem pedra, mano. Se foderem. Deixa eu tirar isso aqui mesmo. Pra mim já deixando alinhado lá o terreno. Certinho. Tá, vamos lá. É aqui, né, que eu falei? Então vai ser aqui. Vou terminar aqui o terreno. É, eu esqueci o nome daquele cara. Que é de cortador de árvore. Que vive na floresta. É... pô, esqueci, velho. Carpinteiro não é. É a carteira que mexe, cara. Que fica na floresta, assim, velho. Bom, terminei aqui de fazer o terreno. Agora eu vou lá pra fazer... A porra do bloco. Beleza, fazer aqui a varinha, que eu esqueci como é. Tá. Pronto. Precisar do ferro. E eu aqui pensando, eu já sei o nome dessa série. Como eu tô morando numa floresta, numa casa assim na área, eu vou botar o nome da série Pé Grande, mano. Pé Grande. É, Pé Grande, tá? Pronto, já acabou 3 aqui. Agora eu vou precisar de 3 ferros. Assim. É. Caralho. Pronto, onde é que tem água? Aqui. Eu tenho um oceano, mas também só vai ter... trigo, né? Porque eu não tenho outra parada. Aí é foda. Não, eu vi um baú lá, velho. Na moral, daqui a pouco eu vou lá voltar pra ver o que tem um baú. Passei assim, mas eu tinha morrido, tava pra pegar os itens. Tem que fazer mais o quê? Deixa eu ver. 2 sementes. Eu só tenho uma. Agora eu tenho 2. Vai, Kelvin. Caralho, tenho que fazer mais dessa pedra. Que é assim, né? Pô, falta uma. Falta uma 50. Deixa eu ver que eu vou pegar pedra uma. Pegar daqui. Pronto, já fiz aqui. Deixa eu parar aí. Tá com qualquer minério aí. Pronto. Vamos fazer agora aqui. Vou botar aqui. Só precisar de 3, né? Fiz 50. Aqui, 2 terras. Ah, porra da semente que tá aqui. Peguei. Beleza aqui. Vamos lá. O balde. Cadê a terra? 2 terras. De 3 blocos. E a semente. Aí. Fiz a fazenda. Maravilha, maravilha, maravilha. Agora vou fazer a varinha mágica. Que é a de ferro, no caso. Beleza, vou botar assim, assim, assim. O bloco. E eu não tenho um graveto. Aqui. Assim. E aqui. Pronto, eu posso usar 8 vezes. Maravilha, maravilha. Agora temos que ver aqui o meio, né? Se não é 9, tem que tirar essa árvore, né? Pra ficar certo. Senão vai ficar bugado, tem que sair perfeito. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pão!
Aí tá aqui nossa fazenda, a entrada aqui, eu já vou botar uma porta. Massa já vem plantado, um machado aqui, outro aqui, uma craft table. Já vem os bagulho massa, água e tal, bonitinho. Agora já vou fazer uma entrada aqui, meu senhor. Não, quero fazer desse bloco pra ficar certo. Aqui. E o bom foi que usou a água só, né? Não usou o balde. Pronto. Ali já entra pra minha piscina já, tá ligado? Vou fechar aqui. E assim aqui, ó. Aí o que é que eu faço mais? Ah, fazer uma porta. E esse é no segundo episódio, galera, nossa fazenda é, vou botar assim, nossa fazenda instantânea, beleza? Que fiz aqui com instantes mods, sei lá. Beleza, se vocês gostaram do vídeo aí, dá um gostei pra ajudar na divulgação do vídeo e do canal. Se você não for inscrito, se inscreva pra receber todos os vídeos da gente. No meu, no caso. Né, falei, eu só preciso fazer mais uma coisa, que eu esqueci. Eu sempre esqueço como é que faz isso. Ah, que merda. Preciso de duas só aí, perfeito. Pra terminar nossa fazendinha aqui, bonitinha. Aí. Beleza, então até o próximo episódio, galera. Falou!